Salve, salve aí galera, Rise Gamer com mais um vídeo, dessa vez que eu tô trazendo aí um review, apresentação da atualização aí, conferindo a atualização do pack de Rebox Graneleiro Guerra 2010 da RC Shop, né, pessoal aí do RC Brasil, mesma galera aí que desenvolve o mapa RC. Então, vocês viram no início do vídeo aí, eu carregando o reboque ali, mostrei um pouco ali do reboque, vocês viram ali que ele tem o eixo direcional ali, tem o eixo que ergue aqui também, tá? Ela tá compatível aí com várias cargas, tá bom? Compatível aí com praticamente quase todos os mapas aí que eu testei, funcionou em todos, mapa EA, mapa RBR, mapa Eldorado, mapa Eldorado Frios, mapa gratuito aí, tá tudo funcionando de boa, hein? Lembrando que esse é um pack de Rebox pago, vou estar deixando o link de compra na descrição aí para quem se interessar pelo mod, lembrando que é um mod bem otimizado, super leve. Vamos entrar aqui na loja de Rebox, a gente vai vir aqui, ó, é esse aqui, ó, pack guerra. A que eu estou ali dentro do jogo é esta daqui, ó, beleza? Que é a graneleira aí, sem a lona, né, no caso, né? Então ela tem o eixo simples aqui, ela vai ter tampa alta, né, com as pinturas, né? No caso, essa aqui é a tampa alta, então ela tem os opcionais de cor dela aí, tranquilo? Você viu ali que tem os opcionais com as faixas, né, pra galera que joga com 103 aí fica top. Nessa opcional aqui ela vai ter o dois eixos mais um distanciado, 6x2. Pintura não tem, ela ainda não tem essa opção ainda de pintura, vai vir nas próximas atualizações provavelmente. E é isso aqui, essa é a graneleira, uma das graneleiras aí, né? No caso aqui eu estou com ela ali, que essa é a sem a lona. E também ela tem a opcional dela com lona, né? No caso aqui três eixos simples aqui, né? Mesma coisa ali, pinturas aqui você troca aqui, ó. Tá bom? Aí, ó, bem legal. Aí ela vai ter os opcionais de eixos aqui também, ó. 2 mais 1, distanciado 4x2, 2 eixos mais distanciado 6x2, 3 eixos 4x2 ali. O top é que tem as variações, né, cara? Lá para 3 eixos para 8x2, 3 eixos distanciados 6x2, beleza? Mesma coisa, pintura ainda não tem nada que mexer. E tem a outra aqui, que essa aqui já é aquela graneleira que tem o famoso quarto eixo aqui, né? Também a mesma coisa, ó. Várias opções aí de cores padrão, e ela tem o quarto eixo 6x2 aqui, né? Os dois são erguidos, bem top. Essa aqui dá para fazer aquele conjunto do Nene, cara, fica show de bola. Opcionais, como vocês viram, os opcionais dela são fixos, né? Ela já tem as lanternas, os steps aqui, o carol, o corote, tudo aqui já fixo, beleza? Cara, essas graneleiras, elas são top, eu curto elas pelo seguinte, como eu disse aí, elas são compatíveis com praticamente todos os mapas, tá? São várias cargas compatíveis com ela, incluindo cargas da SCS, e no caso dessa graneleira que eu estou com ela, ela tem as cargas próprias dela e de cervejas também, belezinha? Então é isso aí, galera, é um videozinho rápido mesmo para estar apresentando a atualização do mod aí, é a versão 4.1 das granéis. Tá, ela ainda vai sofrer outras atualizações futuras aí, já foi postado lá no grupo,
Então espero que a galera curta, agradecer a galera da RC Brasil aí, muito top. Vocês estão vendo alguns bitrains passando no tráfego aí, galera? Esse pack de bitrains é um pack de bitrain aí que ele é compatível com o mapa RC Brasil, tá? Vou estar deixando o link dele também na descrição. O mod pago é um pack de rebox adicional que funciona no mapa RC Brasil, que aparece no tráfego, tá? São vários bitrains aí, 9 eixos e 7 eixos curtos, tranquilo? O vídeo aqui foi gravado também no mapa RC Brasil, vai estar o link na descrição também para quem se interessar em comprar. Lembrando que o mapa RC é um mapa diferenciado, que já vem com vários packs de reboques incluso, e também com dois caminhões editados e um ônibus, tá bom? Então é isso aí, galera, espero que vocês tenham curtido o vídeo. Rise Gamer, tamo junto mais uma vez. Lembrando que o Mercedinha aí é o caminhão especial do canal de 10k. O link vai estar na descrição também para quem curtiu a mulinha do Rise Gamer aí, a nossa Mercedinha top. E é isso aí, Rise Gamer, valeu, tamo junto, fui!